41º Congresso Nacional de Milho e Sorgo está sendo realizado aqui em Bento Gonçalves, com uma programação que conta com palestras, cursos e workshops. E a Emater é uma das organizadoras desse evento. Alencar, como é que foi pensado, como é que foi organizado esse congresso? Bem, o objetivo de que nós, quando foi proposto para o congresso vir para o estado, nós pensamos, pela importância que o milho tem no estado, nós tentar inserir esse contexto do estado. Quer dizer, apesar de ser uma reunião nacional, onde nós temos a presença de pesquisadores, das empresas detentoras de tecnologias, produtoras de sementes, de insumos, de agroquímicos, enfim, todo esse contexto, além de profissionais de todas as áreas, profissionais da área agronômica, do ensino, da pesquisa, então congrega todo o conhecimento a nível do país. E nós estamos tendo a oportunidade de trazer a problemática do estado. Quer dizer, nós aproveitamos a oportunidade de trazer o Congresso Nacional e nós poder discutir os problemas que nós temos relacionados ao milho. E nisso nós fomos muito felizes pela participação pesquisadores dos Estados Unidos, onde colocaram situações a respeito de culturas como sorgo, quer dizer, a importância de uma cultura como sorgo, que no estado tem perdido muito espaço. Então nós estamos buscando recuperar isso e nada melhor do que nós termos conhecimento e experiência. Então nós fizemos isso, temos uma parte política bastante consistente, com a presença de ex-ministros, quer dizer, isso nos dá a segurança de que o caminho é certo. Quer dizer, um conjunto de oportunidades que o estado fazia tempo que nós não tínhamos. E a Emater se sente orgulhosa de ter participado da organização, de ser uma das propositoras disso. Secretário da Agricultura, Pecuária e Irrigação do Rio Grande do Sul, Hernani Polo, palestrou sobre o programa de conservação do solo e da água. Hernani, como conservar para produzir mais? Olha, são práticas, formas de manejo, conservação do solo e da água que nos darão uma perspectiva e uma possibilidade de produzirmos mais alimentos, né, mais grãos, mais leite, mais suínos, né, toda a produção, eu diria assim, o resultado da produção de grãos, ela está muito atrelada à condição do solo e da água, né, assim como o alimento da vaca de leite está muito ligado ao que ela vai produzir lá no teto, a quantidade de leite que vai produzir diariamente, a qualidade do solo está também identificada diretamente com a capacidade de produtividade de grãos, né, e outras, enfim, o que aqui no Rio Grande a gente produz. Então a ideia, né, encaixa muito de forma direta no seminário nacional, aqui no Congresso do Milho e Sorgo, porque dentro das nossas ações se divulga muito, se fala muito na diversificação e na rotação de cultura, né, e o milho é fundamental para o melhoramento do solo. Então o que nós apresentamos aqui é o trabalho que estamos fazendo no Rio Grande do Sul, e que ele é importante no sentido de aumentar a produção de milho, né, ter mais grãos para poder transformar em carnes, de suínos, aves, e também fazer esse melhoramento do solo, que é fundamental hoje. A condição do solo é o fator que mais limita o aumento da produtividade no Rio Grande, e certamente no Brasil não é diferente. O ex-ministro da Agricultura e atual presidente da Associação Brasileira de Proteína Animal, Francisco Turra, é um dos palestrantes do Congresso, que falou sobre as políticas de mercado do milho e sorgo no Brasil. Turra, houve uma situação de crise em relação ao milho e às indústrias esse ano, né? Qual é a situação atual? Bem, em primeiro lugar, efetivamente houve um momento muito complicado para a agroindústria. Bom para o produtor, o preço foi lá em cima e, pior de tudo, houve escassez de milho em alguns momentos no Brasil. Uma das razões foi a quebra de safra desse ano, bastante expressiva, mas outra razão foi a desinformação e a desconexão entre o produtor e a agroindústria. Ou seja, era incrível, mas no mês de fevereiro o produtor exportando milho a R$ 30, R$ 32 a saca, e a agroindústria pagando R$ 60 para o produto que não tinha no Brasil. Tudo isso, sinceramente, foi uma falta de uma junção de informação, de um link entre a agroindústria e o produtor. E o que aconteceu depois? Quando o preço subiu às nuvens, houve uma liberação para importação de milho paraguai, argentino, agora vem americano, para suprir essa demanda, para estabilizar os preços. E isso tudo aconteceu para o produtor, claro, benéfico, mas no momento em que a maior safra do mundo
de todos os tempos está sendo colhida, com excedentes dos Estados Unidos, com excedentes por tudo. Então, eu acho que aqui no Brasil, nós temos que, em primeiro lugar, valorizar muito esse cereal estratégico, que é especial porque fornece uma carne especial pelas suas características, e haver um link maior entre indústria e produtor. Ou seja, mais compras a futuro, mais garantia, não é uma garantia, mas relativa garantia ao produtor, para que ele tenha, assim, entusiasmo e plante. Como fortalecer essa relação? Eu acho que, por exemplo, eu quero te dizer que aqui o aumento da produção de milho, ele não tem que só acontecer com o aumento da área plantada, tem que acontecer com o aumento da produtividade. E nisso a Emater é essencial, os órgãos de pesquisa são essenciais para chegar no produtor, terem entre eles uma relação muito mais estreita, porque a produtividade de milho foi a que mais cresceu entre todos os cereais, mas ainda pode crescer muito mais. Então, a presença da Emater é fundamental. O produtor tem que ouvir isso. A Emater é sagrada. Ela presta um serviço em todos os municípios, capilaridade imensa. Ela vai lá, muda, transforma, e ela pode fazer até a organização desse link que eu falei entre produtor e agroindústria. Estimular. Não ela própria cadastrar e tudo, mas não é uma coisa difícil, é uma equação fácil. Eu preciso de milho, se alguém tem, preciso saber o endereço. Só. O setor agropecuário ou agro, né, agroindustrial no processo produtivo foi o único que praticamente não teve desemprego. Teve desemprego muito mais no setor urbano, no setor industrial mais urbanístico, né, do que o setor agropecuário, inclusive, tem uma possibilidade de aumento de possibilidade de mais empregos, mesmo com toda a crise. Então, isso é uma alavanca muito importante, né, porque na crise que nós estamos hoje, né, discutir milho e sorgo no sistema do agronegócio, né, não está produzindo desemprego, pelo contrário, está estimulando o procedimento. Lino, a gente está vendo aqui no Congresso o envolvimento, né, de toda a cadeia produtiva do milho e do sorgo, e a Emater tem sido fundamental nesse processo. A Emater tem já na sua história um trabalho muito forte com o milho, tanto para autoconsumo como para mercado. Sempre houve uma preocupação, inclusive desde o início da Emater, o milho era o carro-chefe, sempre se dizendo que quem tem milho tem tudo. Então esse evento de milho e sorgo é um espaço fundamental para essa discussão, inclusive para a retomada da sustentabilidade em produção de milho do Rio Grande do Sul, da autossuficiência. Nós estamos com uma deficiência muito grande, em torno de 1 milhão de toneladas aqui no Rio Grande do Sul, e esse encontro, esse congresso veio para o Rio Grande do Sul no momento certo para se discutir isso, e a Emater participou desde o início, junto com as demais entidades, e está levando uma carga de informação muito importante para repassar aos agricultores, aos demais colegas que não estão aqui, e que a gente vai poder dar um novo impulso à produção de milho, à qualificação do trabalho com milho, a partir deste evento no Rio Grande do Sul. É um evento a ser evidenciado para todo o estado, para toda a cadeia produtiva, e a Emater não poderia estar ausente e deixar de trazer também a sua contribuição e levar muita contribuição daqui.